gente! E aí? Beleza? Tudo bem? É isso aí! Mais uma gameplay pro canal de W Games aí, trazendo aí Euro Truck Simulator! Gente, estamos no mapa Eldorado Pro, tá? Mapa Eldorado Pro aí, com uma viagem de passageiros aí, saindo de Periguera! Pariguera, para Cananéia, isso aí, tá, gente? Lembrando que o mapa Eldorado é baseado no estado de São Paulo, tranquilo? Beleza? Gente, estamos aí com esse ônibus aí, o G6-1800DD 8x4 aí, tá, gente? 8x4, acho que é isso, não, 8x2, não, 8x4, é isso aí, trazendo aí pra você aí, mod free. Gente, já lembrando que o vídeo anterior eu falei desse mod pra vocês aí, tá na concessionária Scania, então nós vamos trazer agora a gameplay com ele aí, tranquilo? Então vamos lá, vamos conhecer aí, vamos começar essa viagem nossa. Carregar aqui, né? Se não carregar, não vai, né, gente? Não é isso, gente? Enquanto vai carregando, gente, eu gostaria de convidar você aí, que ainda não é inscrito no nosso canal, a se inscrever no canal, clicar no sininho, aí, para receber as notificações, beleza? Gente, lembrando aí, para quem tá chegando agora também, que o nosso canal aí, essa ideia do canal é trazer mods gratuitos, tá, gente? A gente testa os mods para vocês aí, traz para vocês aqui em gameplay, para vocês baixarem e jogar, curtir, ok? Gente, lembrando que abaixo aí, depois aí, os mods destaques, nós temos aí o link que vai caminhar vocês aí para a lista de download, tá, gente? Onde tem uma lista enorme de todos os mods gratuitos que eu tô testando aqui. Lembrando que o que estão em verde escuro são os que eu já testei na nova versão do Euro Truck, tá? Os que estão ainda em cor preta singular, ainda não testei, então tô testando aos poucos, tá, gente? Mas aí os que estão lá, em verde escuro, já estão aí testados. Então tá aí, gente, o nosso G7800DD. Fazer aquela selfie no canal, né? Deixa eu ver se eu pego mais de frente, que eu não queria essa pilastra aqui, né? Achei que ficou bacana. Deixa eu ver se eu ficar aqui. Peraí. Então tá aí. Vamos fazer aí a nossa selfie pra começar aí. Então vamos lá! Saída aqui da rodoviária. Tá com a placa versão nova aí, ó. No Mercosul aí no Brasil, essa placa mais nova, ah, que bacana, tem placado com a placa nova, gente, ó, que legal. Pega a estrada. Eu não sei que dia que eu vou postar esse vídeo, porque eu estou com a minha internet, né? Estou só fazendo as gameplays, e quando ela retornar já vou postar todos os vídeos para vocês. Vocês vão poder fazer download aí desses mods aí que estão testando, né? Já falei só, né? Tá repetindo demais, né, gente? A gente lembrando que o mapa é dourado, é um mapa pago, tá? Também tem um link lá pra compra pra vocês que quiserem adquirir. Eu acho muito bacana adquirir, a gente tem muita cidade, é um mapa muito legal. Quem não tiver condições de comprar o mapa dourado agora, tem um mapa dourado free aí. Não tem toda a necessidade que o Pro tem. Mas já dá pra vocês conhecerem um pouco do mapa aí.
baixando aí, tem um link também na descrição na parte de mapas, tá, gente? E pra você que ainda não viu, ainda não tem o canal da Mulher das Caixas de Mods, lá tem o seguinte: os mods são divididos em categorias, né? Mapas, ônibus, caminhões, caminhões trucados, aqueles instos, né? Que eu já ouvi falar é a truck. Tem a parte de carros e caminhonetes, que eu vou trazer os caminhonetes para vocês. Tem a Amarok para trazer, tem a S10 para trazer também. Tem outros mods diversos aí, né? Mod de gráfico, mod pack de rodas, pack de tráfego, pack de reboque, tá? Então, gente, tá lá. Tudo separadinho para vocês. Tudo que eu estou testando, tá lá. Passageiros embutidos dentro dele, tá, gente? Então, são carga. Tem carga seca e carga de passageiros também aí. Beleza?
mapa aí nas rodoviárias e nos pontos de ônibus, tá, gente? Não é toda cidade que tem, né? Mas assim, tem ainda pra montar pontos de ônibus aí pra vocês aí se divertir. Que eu arrumei aqui, gente, fui usar freio e motor, o caminhão perdeu o controle, o ônibus perdeu o controle. Pega. Legal, isso é novo. É falso.
tá doido pra descer esse caminhão, esse motorista é muito louco. Boa noite pra vocês. Tchau. Então, gente, isso aí. Satisfatório. A hora tá pronto ainda. Vamos ficando por aqui. Gente, lembrando aí pra vocês, o mod é gratuito. Link aí na descrição. Abaixo do mod destaque tem um link que vai caminhar vocês pro blog do canal. E lá no blog do canal, vocês vão ter acesso a esse ônibus aí. Se não me engano, é o último ônibus da lista aí. Ok? Beleza? Paratiso G6 1800 DT. Então, para vocês que ficam, até mais, até o próximo vídeo aí. Lembrando a você, se você ainda não é inscrito, gente, inscreva-se no nosso canal aí. Não esqueça de deixar aquele like aí para ajudar o canal, tranquilo? Beleza? Valeu, gente. Desculpa qualquer coisa. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Eu fui, valeu!